A autorização é para todos que têm 18 anos ou mais e 5 meses da segunda dose. Agora, cada município ele está traçando a sua estratégia de acordo com a sua capacidade de vacinação. A autorização pelo próprio Ministério na coletiva de ontem foi que todos os adultos com 18 anos ou mais que já tomaram a segunda dose há 5 meses ou mais já têm direito. Então, a orientação é que cada um procure a Secretaria Municipal de seu município para saber qual que é a estratégia que o município está adotando. Goiânia está trabalhando por faixa etária, né, já foi anunciado, mas os municípios trabalham com estratégias diferentes de acordo com a sua capacidade de vacinação. O Goiânia está trabalhando por faixa etária, a gente está nessa casa dos 50, mas é importante a gente trazer essa orientação, Flu, porque às vezes tem uma pessoa mais jovem, né, menos de 50, mas que faz parte daquele grupo de risco, de comorbidade, e aí já pode, então, procurar uma unidade de saúde para receber essa dose de reforço, né? Não, na verdade, não é por grupo, né? Deixa bem claro, a dose de reforço, nesse momento, de acordo com o que foi repassado pelo Ministério da Saúde, não é por grupo prioritário. Já, na verdade, está liberado para todas as pessoas que têm 18 anos ou mais. Só que os municípios trabalham as suas estratégias de acordo com a sua capacidade de vacinação. Então, alguns municípios, mesmo ontem, numa reunião que nós tivemos, em municípios menores, já vão liberar para toda a população com 18 anos ou mais que tem 5 meses. Outros vão trabalhar por faixa etária para fragmentar a quantidade de pessoas. Ô, Flúvia, Então, a. Sim? desculpa, o importante então é a pessoa ter pelo menos 5 meses da última dose da vacina contra a Covid, né? E ter mais de 18 anos. Sim. E procurar a sua secretária municipal para saber qual que é a estratégia do município. Tá bom, porque em cada município, como a Flúvia disse, né, está definindo de uma maneira. Às vezes Goiânia está trabalhando de um jeito, Aparecida está de outro. É importante saber em cada cidade. Agora, Flúvia, a pergunta que todo mundo quer fazer: ah, mas eu preciso mesmo dessa vacina? Eu, para quem tomou duas doses ou para quem tomou a Janssen, que, né, teve gente que até quis escolher a vacina, não, porque vai ser dose única. É muito importante esse reforço, né? Com certeza é muito importante. A gente tem um número grande de idosos que ainda não tomaram sua dose de reforço, tem trabalhadores de saúde que já deveriam ter tomado e não receberam, e agora está sendo ampliado. E as pessoas precisam lembrar que para tomar a dose de reforço, ela precisa ter o esquema primário completo. Ela precisa ter duas doses, no caso da Coronavac, da Pfizer e da AstraZeneca, ou no caso da Janssen, ela tem que ter a dose única. A Janssen, inclusive, ela tem uma situação particular, que na verdade vai ser uma segunda dose da Janssen, não uma dose de reforço, pelo que foi passado ontem pelo Ministério da Saúde. Então, a pessoa que tomou Janssen, né, que era dose única, agora ela vai ter que tomar uma segunda dose. Então, para quem falava, né, achava que na Janssen tô garantido, não preciso mais procurar, vai ter essa segunda dose da Janssen. No caso das outras, é claro que isso a gente não tem que entender muito disso. A gente tem que ir lá e receber a dose. Para quem não recebeu nenhuma, vai tomar a sua primeira, vai tomar a sua segunda ou vai tomar a terceira, que é considerada essa de reforço, né? Mas é claro que tem toda uma estratégia, né? Por exemplo, para quem tomou duas doses de uma determinada vacina, vai tomar essa de reforço ou essa terceira, nesse caso, de uma outra vacina. Vacina, né? Exatamente. Os estudos mostram que o resultado é melhor com o esquema que a gente chama de heterólogo, quando eu tomo as duas doses, ou o esquema primário de uma vacina e o reforço de outra marca. Tá bom. É claro que você não vai poder responder para a gente a respeito de agendamentos, nada disso, porque, como você mesma disse, né, cada município está trabalhando de uma maneira, só que a gente não está tendo mais tumultos na vacinação, né, Flúvia? Então está de uma maneira bem mais tranquila no estado inteiro, né? Ontem o que nós ouvimos de grande parte das secretarias municipais do estado é que as salas estão vazias, né? Então, eu falei que o momento agora então é da gente trabalhar e vacinar o maior número de pessoas possível para que a gente tenha o Natal, o Ano Novo e o Carnaval mais tranquilo. Se Quanto Deus maior quiser. A cobertura, maior a segurança. Se Deus quiser, todo mundo está doido para tirar a máscara, né, Flúvia? Inclusive, a gente fala sobre isso. Essa máscara, o uso da máscara, provavelmente deve ser liberado, a gente espera que no ano que vem, mas quando a gente tiver uma alta cobertura da vacinação no país inteiro, né? Exatamente. Essas são as recomendações, inclusive, foi dada pelo próprio Observatório da Fiocruz essa semana. Agora, Flúvia, deixa eu abordar com você uma outra coisa, que na contramão disso, né, dessa vacinação, da gente liberar o uso de máscara e tudo mais, a gente tem, infelizmente, no estado, algumas cidades já voltando a níveis críticos de casos de Covid. Quais cidades são essas, Flúvia, e por que isso está acontecendo? Olha, a gente tem um mapa de risco, nós avaliamos semanalmente, e nessa última semana, a regional Centro-Sul, onde está Aparecida, né? A Goiânia está na central, mas a região de Aparecida e outros municípios, ela fica numa situação pior do que estava na semana anterior. Esses dados, eles são muito variáveis, e a gente tem que avaliar 2 semanas seguidas, porque se mantém nessa forma por 2 semanas seguidas,
realmente configura uma piora do cenário. Se melhora na semana seguinte, quer dizer que foi algo esporádico, temporário, e que voltou a melhorar a situação. Então, são duas semanas de avaliação. Mas é bom a gente fazer esse alerta, Flúvia, porque a gente vem de alguns feriados prolongados, né? Isso também pode ser uma consequência. E a gente está indo para feriados de final de ano. E aí as pessoas já querem se aglomerar, querem matar aquela saudade, querem se reunir, o que a gente já não fez no ano passado. Então, é bom todo mundo ficar em alerta e, acima de tudo, garantir o cuidado, mas também receber a dose da vacina, né? Exatamente, eu falo que o caminho é a vacinação. É. Se a gente conseguir vacinar a maior parte da população, a gente tem mais segurança para ter festas de final de ano mais tranquilas. Se Deus quiser, a gente vai ter. Só para a gente finalizar, qual que é a realidade hoje do Estado? Como é que está o nosso cenário no geral de casos, de mortes e de ocupação de leitos? Olha, quando a gente olha casos, mortes, a gente vê essa tendência de queda, né, se mantendo. Ela foi mais, estava mais acelerada, desacelerou um pouco, mas continua caindo. Quando a gente fala de cobertura vacinal, que é o que a gente busca agora, nós estamos com 52% da população do estado, população total vacinada com duas doses. Precisamos avançar mais. Precisamos. Se Deus quiser, a gente vai avançar para pelo menos 80%. E aí as pessoas buscando a dose de reforço, que é muito importante. Flúvia, muito obrigada, viu? A cada vez que a gente vai se falando aí, a gente vai tendo boas notícias, apesar desse alerta para algumas cidades. Se Deus quiser, na próxima a gente vai falar que vai ter 80% de cobertura, viu? Bom trabalho para vocês, Flúvia.